tremendo. É algo tremendo para o avivamento. Aí está, apóstolo Jefferson Neto. Tem a honra de dar as boas-vindas aí, David, a esse campeão, meu amigo, nosso amigo pessoal. Que maravilha. Olha, não sei se eu fiz bem em entrar nessa cova de Daniéis, viu? que isso? Isso é a cova de Daniéis, que são pequenos leões diante de um grande leão. Eu estou me sentindo um leãozinho acuado aqui, rapaz. Apóstolo, que prazer. Apóstolo, eu quero que você tenha a honra de conhecer o David Milhomem. Depois você vê os vídeos dele aí, é um campeão, é obreiro aqui do Tabernáculo do Brasil, da Comunidade Graça, é o homem que está lá no Pará, é alguém apaixonado por Deus, é um chorão na presença de Deus, um homem de avivamento, e é um homem cheio de conhecimento, cheio de embasamento, e não dá para essa gente ficar de fora do que Deus está fazendo. Eu estou feliz com essa conexão de vocês. Amém. Dois. Apóstolo Jefferson, além de ser quem é na trajetória teológica, na trajetória científica do estudo da palavra, também é psicanalista. E o David Apóstolo acabou de dar aqui uma informação científica muito forte, baseada em estudos das melhores e mais desenvolvidas universidades no mundo sobre questões de satisfação pessoal, porque o reflexo aqui, a reflexão aqui, apóstolo, é o que eu vou fazer com o mover de Deus, porque Deus já sabe o que fazer, o fogo arde no altar continuamente, na cabeça de Deus não é para se apagar. Quem é que está apagando esse negócio? O Brasil vai estar mais em chamas, o mundo vai estar em chamas, avivamentos aconteceram, o que aconteceu? E ele acabou de trazer uma informação aqui de que 50% geneticamente falando da nossa satisfação já nasce conosco. 40% tem a ver com as nossas escolhas diárias. Apenas 10% se refere àquilo que vem dos outros. Ou seja, 90% da nossa satisfação e do nosso trâmite com a vida diz respeito a nós, não tem nada a ver com ninguém. Como é que eu reflito isso quando eu penso num avivamento? No que Sansão fez com o avivamento? No que Davi fez com o avivamento? No que Elias quase fez com o mover quando ele pediu a morte? No que Caim fez com o mover do seu tempo? Ou seja, pastor, apóstolo, fala para nós, junto com a tua saudação, o que a gente faz para não destruir emocionalmente o mover de Deus, que Deus começa, que Deus estabelece. Vem comigo, apóstolo. Amém. Moisés, obrigado aí pelo convite. Honra. Eu estava, desde que eu entrei, eu estava aqui ouvindo, terminando aqui um material que eu precisava entregar, mas ouvindo, pastor Milhomem, Deus te abençoe, queridão. Obrigado. Realmente muito consistente. E é muito bom ouvir gente que fala com conhecimento, né? E com graça de Deus, né? Que associa conhecimento com unção, que é o que Paulo fez, né? Conhecimento e unção, e isso gerou 13 cartas, né? Poderosas, que edificam a igreja no mundo inteiro, né? E eu estava ouvindo vocês falarem sobre, parece que o pano de fundo foi Elias, né? A situação de Elias. Tem um pano de fundo muito interessante sobre Elias, que os rabinos judeus compartilham, que é a origem de Elias, né? Elias é oriundo de uma cidade chamada Tisbe, nas montanhas de Gileade. As montanhas de Gileade foram a região mais dividida de Israel. Se você pesquisar no Velho Testamento sobre as montanhas de Gileade, você vai ver que antes de Israel conquistar as montanhas de Gileade, era uma região altamente dividida entre povos, né? E depois que Israel conquistou a região, ela continuou dividida entre 3 tribos. E historicamente falando, essa região era uma região que tinha alguns problemas de
identidade. Então, tremendo. As tribos se misturaram, o que era proibido, inclusive, por Deus, né? O fato das tribos estarem muito entrelaçadas em Gileade, elas se misturavam, né? As pessoas casavam entre si. Então, havia entre os habitantes de Gileade uma tendência natural para crise de identidade. O que, que eu sou, afinal de contas, né? Era Gad, Manassés e Efraim, as três tribos que dividiam a região. Então, é uma informação muito sucinta quando a Bíblia diz, então Elias, vírgula, o tisbita, é muito sucinto. Mas o pano de fundo... Isso aí é a tua cara, Jeff. Você é mau, viu? Você é terrível, hein, rapaz? Isso aí, você é mau, Jefferson. Você acaba com esse negócio na minha live, viu? Acaba com... Você tá vendo, David? Eu não vou te chamar mais, hein, rapaz? Você é mau. Pegando essas palavrinhas assim, você... Mas a origem é uma informação importante. Crise de identidade. Como é que você aguenta esse cara, rapaz? Como é que você aguenta esse, isso, esse comando, rapaz? Isso é terrível. Você é destruído a partir daí, né? Você vai para a análise comportamental. Eu só lembrei, disso por causa do pano de fundo que vocês estão usando, né? E basicamente, observa que o problema de Elias era crise de identidade. Okay. Quando Elias faz aquele chororô, ah, só eu fiquei, né? ninguém se importa comigo, estão tentando me matar, blá, blá, blá. Você vê que aquilo ali é psicanalítico, aquilo ali é Elias reverberando as suas crises de criança, suas crises infantis. Tremendo. É muito sutil, mas você percebe que aquilo ali não se trata do o grande profeta que de repente ficou com medo. Aquilo ali é o lado emocional de Elias, não tratado, que aflora no momento da sua fragilidade humana. Entendeu? Então, era um cara que veio de uma região altamente dividida, aquele cara que provavelmente... Por isso que o texto diz tisbita. O texto não diz que ele era gileadita, rubenita, de Manassés ou qualquer outra tribo. Quer dizer, nem o texto identifica o cara, a identidade do cara, porque provavelmente a identidade dele era, inclusive, suspeita. A origem dele talvez estava sob suspeição. Verdade. Entendeu? Ou seja, um problema crônico de identidade. Era um problema crônico. Ele trazia consigo esse histórico. Entendeu? E isso reflete nos momentos de fragilidade do seu ministério, né? E aí o John Kilpatrick, né, o pastor que pastoreou o avivamento de Pensacola, por seis anos quase, ele disse uma coisa interessante num evento que eu participei com ele. Ele disse uma coisa interessante. O avivamento gera um problema, além de gerar uma série de benévias, de bênçãos, e de revelar uma série de virtudes, o avivamento gera um problema, que é próprio do ser humano, tá? O que acontece quando a pessoa viciada cheira cocaína, ou ingere uma outra droga qualquer, que gera picos de emoções no organismo? A pessoa fica dependente daquilo, e quando ela está sem aquilo, ela tem crise de abstinência, não é? E aí ele explica uma coisa que eu nunca ouvi ninguém explicar. A manifestação da glória de Deus numa certa dimensão, ela em parte se assemelha com picos de uso de drogas. Quando a glória de Deus se manifesta numa intensidade, aquilo te traz tanto gozo, tanto gozo, tanto gozo, que quando aquele pico passa, você tende a se deprimir. Ok. Tremendo. Por isso que os maiores nomes da Bíblia passaram por algum tipo de depressão. Abraão passou por uma depressão, Moisés passou por uma depressão, Elias passou por uma depressão, Paulo passou por uma depressão. Ou seja, pastor, há um quadro meio anestésico após um grande impacto da presença da glória de Deus. Um quadro anestésico, um quadro que lança você talvez a um estado, não apenas momentâneo, mas um estado
E isso aí, às vezes, não é compreendido do ponto Não, de não. vista emocional. Exatamente. Então, veja bem. As manifestações sobrenaturais de Deus no planeta Terra causa efeitos atmosféricos, né? Toda vez que Deus se manifestou numa certa proporção no Velho Testamento, aconteceram sinais atmosféricos, né? Sim. No Monte Sinai houve fogo, som de buzina, terremoto e tempestade, nuvem carregada. Isso são efeitos atmosféricos da manifestação de Deus numa certa proporção. No dia da ressurreição de Jesus, eles viram um anjo, mas ele tinha forma de relâmpago, e por aí vai. Verdade. O próprio Jesus disse que, como relâmpago sai do Oriente e se mostra no Ocidente, assim será na vinda do Filho do Homem. Ou Sim. seja, os sinais são atmosféricos. O corpo do planeta reflete aquilo através do esticamento das leis naturais. Agora, transfira isso para o seu corpo. Quando Deus se manifesta em você, que tipo de efeito isso causa no seu corpo físico? O Olha seu aí, corpo é ó. sensorial. O seu Olha corpo aí. foi criado com sensores capazes de reagirem a mudanças internas e externas. A gente não pensa nisso. Então, quando vem uma carga divina de glória muito intensa sobre você, o que que acontece? Os seus sensores são despertados a limites máximos. Entendeu? Os seus hormônios, os seus neurônios disparam a sinais em alta intensidade. Quando aquilo passa, que volta para o nível mais normal do nosso relacionamento diário, você fica com saudade daquilo. Você fica querendo mais daquilo. Ok. Isso acontece muito com quem tem experiências, principalmente de arrebatamento, a pessoa que é batizada com o Espírito Santo, coisas dessa natureza. Ela fica, ela passa a sentir crise de abstinência daquelas coisas. Mais Por ou isso que menos os como grandes. você disse em relação à questão do drogatício, do por causa do Exatamente. aspecto sensorial, o aspecto sensorial. Exatamente. A forma como o corpo reage a um extremo prazer, a um extremo gozo. Entendeu? Então, razão do porquê os grandes nomes da Bíblia tiveram depressão por causa disso. Você imagina Moisés, um cara daquele que viu tudo aquilo, experimentou tudo aquilo. Talvez, fora Jesus, o homem mais íntimo de Deus que nós conhecemos na Bíblia. Moisés se deprimiu, Moisés queria morrer. Elias queria morrer, um cara que orava e descia fogo do céu. Chegou um momento, pediu a morte. Pastor, eu Entendeu? acredito que uma informação como esta é fundamental para os Verdade. pastores, os clínicos, os psicanalistas clínicos que creem no mover de Deus, os coaching sistêmicos que clinicam, que creem no mover de Deus, entender como isto se dá sensorialmente a partir da perspectiva do corpo, porque se isso não for trabalhado de uma forma correta, emocionalmente, a gente não consegue discernir. E pode trazer até dano ao mover do espírito. Fala alguma coisa, David, porque essa informação que o apóstolo está trazendo aí é bombástica. Bombástica e explica tudo, né? Explica tudo. Aliás, explica se tem informação de pesquisas feitas, me parece que o Instituto Cristão de Pesquisa americano, que trouxe algumas informações importantes, né, sobre a vida ministerial, concluiu que cerca de 80% das pessoas que estão envolvidas no ministério, elas têm algum tipo de crise ou caem em algum tipo de tentação depois de uma grande vitória, Ok, depois de uma ok. grande conquista. Então, é exatamente o que o pastor Jefferson está explicando aí, que caiu aqui Meu algumas fichas, Deus, pastor. O senhor não faz meu ideia Deus, das fichas que caíram aqui enquanto eu estava falando, sabe? Sabe aquele meu barulho Deus. de orelhão antigo que as fichas vão caindo? Vai caindo umas fichas aqui quando você tem essa
informação. E é por isso, pastor Moisés, que o Salomão disse que o conhecimento enche os cômodos da casa. Que é isso? Estou me sentindo mais cheio aqui agora, depois desta informação. Informação. E a palavra no original, a palavra no original, apóstolo, que o dicionário aqui traz, a palavra no original é a palavra astúcia. Porque é algo, porque vai dizer o texto de Provérbios, capítulo 24, 4, que com conhecimento se enche a casa depois que aquilo está construído. O avivamento se manifesta. O avivamento, a manifestação do que vai dizer o texto usando a palavra no hebraico, da'at, que significa o que vem com a palavrinha na sua forma mais original, da mesma astúcia que o indivíduo tem que ter para defender uma tese, defender uma questão, por causa dessas coisas emocionais, essas mudanças que ocorrem, o cara tem que ser muito convicto, tem que ser muito protetor. A palavra no original é protetor. Eu citei aqui o protetor da glória, os protetores da glória. E você saber lidar com esses estágios sem perder a noção de proteção daquilo que Deus está realizando. Apóstolo, é bombástica a informação. É tremenda, é tremendo, é tremendo, é tremendo. Minha gratidão enorme por essa participação aí, viu, pastor? Tremendo, tremendo. Amém, amém. Então, o pastor Milhomem estava falando aqui e eu estava também raciocinando uma questão interessante. Por que que avivamento tem data de expiração? Todo avivamento tem. E a gente às vezes não entende, né? Poxa, se Deus ama tanto a gente, Deus ama tanto a igreja, Deus quer salvar o mundo, por que não um avivamento permanente? A resposta é muito simples: a nossa estrutura não suporta. Você falou sobre isso em uma outra ocasião. O problema é a nossa estrutura, porque num avivamento você lida com esses picos, né? Constante, cada culto é um pico de glória, de manifestação, gente curada, aquela adrenalina, aquela maravilha, aquela coisa deliciosa que você vive em picos, em picos. Então, se aquilo não tiver uma data de expiração, chega um ponto que aquilo também te consome, porque Deus é fogo consumidor. Chega um ponto que aquilo te consome. Então, a coisa vai sendo derramada a conta gotas, à medida em que nós mesmos suportamos. Deus realiza aquilo em janelas, né? Por isso que é tão importante essa palavra. São estações, são seasons, são janelas que Deus abre para derramar, então, com uma certa intensidade, o seu poder e a sua glória. E ele, então, faz uma colheita mundial, ou local, ou nacional. E ele, então, se recolhe por um tempo para dar às pessoas envolvidas... As pausas, né? As pausas. Que são também necessárias do ponto de vista neural. A psicologia positiva, a psicologia clássica, trabalha a necessidade das pausas, né? Dentro da nossa arregimentação. Mas não significa que as pausas sejam a extinção do fogo. Isso. Porque o fogo arderá continuamente no altar. Isso também é outra informação importante, hein, pastor Moisés? Nós precisamos compreender que estas pausas não é a extinção do fogo. Não. Exatamente. É um apagamento. Essa aí é uma informação importante. Mas há para isso a necessidade dessa inteligência emocional, de você saber que o fogo não está apagado. Certo? Sim! Você está vivendo esta pausa. Ok? É uma informação extremamente importante e interessante essa aí. A gente precisa lidar... Tremendo. Lidar de forma positiva com as pausas. E é por isso verdade. Também que as questões do avivamento não podem lidar sobre uma única pessoa. Então, o avivamento que acontece no ministério tem uma figura representante que, se ele não estiver lá, parece que o avivamento não existe... Não é viável para se fazer a manutenção de um avivamento. Então, o avivamento ele precisa ser distribuído no ministério, no corpo,
na liderança. Eu não sou o detentor do avivamento, mas minha equipe pode ser a protagonista desta manutenção do que Deus está fazendo, né? Como eu disse aqui. Porque ninguém aqui promove avivamento. Quem acende o fogo do altar é Deus. A gente faz a manutenção do altar. E deixa eu adicionar. Me permita adicionar uma informação aqui. Por que que gente que não ora... Agora, essa aí, o pastor Milhomem, entra na nossa área. Por que que gente que não ora, não tem uma vida ativa e diária de oração, não deve se envolver em avivamento? Eita, meu Deus do céu. Melhor que não se envolva em avivamento. Meu Deus do céu, meu Deus. Escuta essa, escuta esta. Como que se trata neuroses na psicanálise? Como que se faz terapia na psicanálise? Através da fala, não é? Não é isso? É isso. Terapia psicanalítica é terapia através da fala. O paciente entra no seu consultório oral, e ele começa a falar. Fala. Quem não fala em terapia, não consegue fazer terapia. Terapia é a arte da fala, é cura pela fala. Por isso que a oração é importante, porque a oração é o seu momento de terapia com o Espírito Santo. Se você não tem o hábito direto, diário, de orar, e você não passa pelo processo terapêutico com o Espírito Santo, você vai ser consumido muito mais rápido do que uma pessoa que tem uma vida de oração. Porque a solução para tudo isso que nós falamos é o relacionamento diário com o Espírito Santo. Meu Deus do céu, meu Deus. É isso que te dá sustentação para lidar com as pausas. Meu Deus do céu. Jefferson, vai embora, vai embora. Chega, Jefferson, vai embora. Cai fora, Jefferson. Cai fora. Sai daqui, Jefferson, que eu já te conheço já. Porque se não for assim, o cara é um mero viciado em movimento. É isso. Exato. Se o mover não está na igreja dele naquele domingo, ele vai procurar outra igreja onde ele sinta o mover. E aí ele vai procurar. Aí. Eita. Tá um lugar diferente, porque ele é só meu Deus. Mover. Ele não é um cara tratado na terapia diária. Oh, meu Deus. Caramba, meu Deus. Caçador de mover, caçador de profetas. Caçador de profeta. Caçador de monte. Caçador de monte. Caçador de monte. É isso aí. Caçador meu de, Deus. Caçador de irmã Maria, profeta. É verdade. Dele, né? E no final das contas, ao invés de estar contribuindo com o avivamento, está destruindo um mover por conta de não saber lidar com as emoções, com a porque necessidade. O viciado é o cara que não... lida com suas emoções e ele precisa de subterfúgios. E o verdade. Cara viciado em glória é isso também, viciado em mover, viciado em profecia, é desse jeito. Apóstolo Jefferson, nós vamos ter que terminar essa live, porque eu vou trazer vocês para uma outra nessa área, e vou trazer os dois. Eu estava esperando que você aparecesse, mas vamos ver, eu te liguei inclusive para você para comunicar, falar sobre o David, mas não conseguia falar com você, que você estava ocupado. Apóstolo, deixe três conselhos. Olhe bem, você é pregador, eu já interagi com você em púlpito, você já me deu muito trabalho em púlpito, ok? Pregar depois de você é complicado, entendeu? E você é um detonador, é um campeão, eu sei como é que funciona, é que eu não dou o braço a torcer, eu vou para cima. Eu sei quem tu és. Mas eu quero que você deixe aqui um conselho, três palavras, três conselhos, como psicanalista. Eu não estou falando apenas aqui com o pregador, o hermeneuta, né, o escatólogo, teólogo, não. Estou falando, além de tudo isso, com o psicanalista Jefferson Neto, que acredita no avivamento, que acredita no mover. Eu não estou falando apenas com o pastor David Milhomem, o teólogo, o bacharelando, o pregador. Eu estou falando com o coaching sistêmico, o neurocientista, o pesquisador clínico. Então, eu quero que vocês,
porque nós vamos terminar agora. Deixem três conselhos cada um, começando pelo apóstolo, terminando com o nosso convidado, que é o nosso companheiro, o pastor David. Três conselhos para aquelas pessoas que precisam entender que um avivamento depende, em certo grau, desta compreensão emocional de como lidar com isto. Apóstolo Jefferson, meu bem. Bom, o conselho número um, acredite, continue acreditando na simplicidade do evangelho. Tremendo. O evangelho não requer modismos, o evangelho não requer novidades, o evangelho não requer reformas, o evangelho é poderoso do jeito que é. E não tenha vergonha dele, disse Paulo, não me envergonho do evangelho. Porque ele é o poder de Deus. Então, avivamento, por isso que a minha humilde definição de avivamento é o aumento de Cristo na igreja. Tremendo. Porque quando nós começamos a voltar para o evangelho, para a simplicidade do evangelho, nós começamos a reencontrar Cristo e o seu senhorio absoluto. Então, continue. Acredite nisso, invista nisso, não tenha vergonha do evangelho. Não ceda aos modismos, ao politicamente correto, à pressão social para aderir a certas tendências. Número um. Conselho número dois. Entenda que oração não é apenas Deus querendo, de alguma forma, restringir o seu tempo para fazer outras coisas que parecem mais fun, mais agradáveis, mais divertidas. Não, oração é o mecanismo pelo qual o Espírito Santo te mantém saudável. Quando você se nega a orar, e quando eu falo orar, é diariamente, tá? É um hábito diário, seja no horário fixo, seja no horário... Eu, por exemplo, eu não consigo ter um horário absolutamente fixo todo dia, por causa da minha agenda. Então, às vezes a minha oração é após acordar, eu gasto um tempo com Deus, ou às vezes quando não dá, eu oro no final do dia, antes do dia encerrar. Tremendo. Mas eu absolutamente mantenho uma vida diária e constante na presença de Deus de oração. Oração é o mecanismo pelo qual o Espírito Santo trata as nossas próprias mazelas para nos manter saudáveis, caminhando na presença de Deus. E terceiro conselho que eu daria é: cuide dos relacionamentos. Eita, para que os seus relacionamentos, vigie para que os seus relacionamentos não reflitam os seus problemas emocionais. Meu Deus. Não é fácil, não é fácil, mas precisamos fazer isto. Em a primeira carta aos Tessalonicenses, revela a depressão de Paulo, né? Quando ele se recusou a ir para a Tessalônica, mandou Timóteo, e ele fala claramente, ele fala, eu não tenho condições de ter convosco, me deixa sozinho em Atenas, né? Me deixa quieto, né? E tem um contexto ali interessante. Ele usa uma palavra, ekopto, no grego, quando ele fala, eu preciso ficar sozinho em Atenas. Ele usa um termo ali que significa um momento de profundo distress, de muita depressão, aquele momento em que o cara está querendo chutar o balde, quase querendo chutar o balde, né? Mas aí o que, que acontece? Timóteo vai para Tessalônica, volta com um relatório maravilhoso da igreja, e aí Paulo, em Atenas, depressivo, ele prega uma das mensagens mais famosas do seu ministério ao Deus desconhecido, que ele prega em Atenas. Tremendo. Né? Então, quando Timóteo volta, que Paulo então está escrevendo agora, falando sobre o que ele ouviu de Timóteo, ele fala, eu me sinto restaurado ao ouvir de vocês. Ou seja, o que que Paulo fez? Pensa comigo, Paulo poupou os tessalonicenses das suas mazelas pessoais. Oh. Se ele vai para Tessalônica naquele momento, do jeito problema, que ele estava, ele ia, sabe, bater no pessoal, ele ia, sabe, talvez não teria tido o resultado que talvez ele gostaria que tivesse ou que o pessoal precisava.
Então, o que ele estava fazendo? Ele estava zelando dos relacionamentos para que as suas mazelas emocionais não refletissem nesses relacionamentos. E isso não é uma tarefa fácil, não é uma tarefa simples, é uma vigilância diária e constante, e eu tenho que fazer sempre aquela autoanálise, né? E viu Deus que era bom, eu tenho que ver, será que isso está sendo bom, será que está sendo ruim, eu preciso melhorar em alguma coisa? Então, seriam essas três dicas para a gente poder ouvir também aí o nosso querido pastor. É detonação, e tudo isso vocês estão vendo aí, vocês que estão conectados, lindos, maravilhosos, que bom que vocês estão aí, tudo isso com embasamento bíblico. A Bíblia está cheia de psicanálise, a Bíblia está cheia de ciência, cheia. Ou seja, a Bíblia, ela é a predecessora comportamental das ferramentas apropriadas para que se entre no mover de Deus, habilitado a vê-lo começar e chegar ao seu alvo. Muito obrigado, apóstolo. Fica aí, pastor David, dê os teus três conselhos. Deus abençoe. Estou me retirando enquanto isso. Apóstolo, Deus te abençoe. Deus te abençoe. Espera aí, enquanto ele está na tela. Conferência Global de Avivamento, Comunidade Graça, Tabernáculo Santo, Brasília. Apóstolo Jefferson vai estar aqui 21, 22 e 23 de abril. Eu estou esperando caravanas do Brasil inteiro. Deus te abençoe, apóstolo. Obrigado pelo carinho. Amém. Beijo. Um abraço.